Amigos do portal JC 24 Horas, nós estamos nesse momento acompanhando aqui os funerais, a despedida dos amigos, familiares, parentes, que nesse momento estão fazendo o sepultamento, o cortejo fúnebre do capitão Raimundo Nonato Vieira, o homem que serviu durante mais de 30 anos na Polícia Militar, mais precisamente no 3º BPM. E faleceu por volta de 1h30 da manhã deste sábado. Nesse momento está aí a família se despedindo dele, né? Ele será sepultado com todas as honras militares a que tem direito, né? E você está acompanhando aqui ao vivo pelo JC 24 horas. É um momento de tristeza, exatamente no mês de aniversário da corporação. Polícia Militar faz aniversário dia 25 de junho e nesse momento está se despedindo aí de um dos seus integrantes, Capitão Raimundo Nonato Vieira, que faleceu por volta da 1h30 da manhã deste sábado. Vai ser pra lá? Então, tá vendo aqui a guarda de honra que vai fazer uma homenagem póstuma ao oficial que será sepultado com as honras militares a que tem de direito. Nesse momento, o corpo está bom. Você vai dar salva de tiro, é bom saber isso. Atenção, guarda fúnebre, sentido. Em funeral, preparar. Carregar. Apontar. Fogo! Carregar. É o sepultamento do Capitão Nonato, Raimundo Nonato Vieira. Fogo! Carregar. Apontar. Fogo! Guarda-fúnebre, descansar, arma. Guarda-fúnebre, em continência, apresentar, arma. Bom, após as honras, né? Salva de tiros, o corpo do oficial, carregado pelos companheiros de farda, entra aqui no cemitério do bairro Alto da Cruz. É só para informação aí do Ralph, é o capitão Raimundo Nonato Vieira. É, já tem a postagem aí no JC sobre a morte dele. Você pode conferir, ele residia no bairro Alto da Cruz. E o homem que serviu durante mais de 30 anos na Polícia Militar aqui na cidade de Floriano. O capitão JC está acompanhando aí para todos vocês que acessam diariamente o nosso trabalho.